O modelo de afiliados, né, que a gente tem hoje é bem assim prevalente na internet ocidental toda, né? É aquele modelo assim, ah, eu tô fazendo um vídeo aqui no YouTube. Aí, essa marca que eu tô mostrando aqui, você pode clicar aqui embaixo e ir lá comprar, né? Esse negócio está meio ultrapassado, né? Porque assim, o que você quer é ver a pessoa tipo, escolhendo as coisas que ele realmente acha que é bom para começar, né? E não sendo só patrocinado por qualquer um. É o exemplo do que eu dei, né? Da moça que me rejeitou lá, que falou: eu não vou vender essa marca, eu não sei se é uma porcaria ou não, né? E assim, isso surgiu na China primeiro, porque lá eles tinham um problema grave de fake reviews, né? Então, chinês é bom também de arrumar brechas, né? E eles são muito espertos. Então, o pessoal começou a não acreditar mais nos reviews que tinham no, nos marketplaces. Falar assim, cara, eu comprei aqui esse produto 5 estrelas, quebrou na segunda, Oh, segundo mas o uso. robozinho disse que era tão bom. Pois é. Então, assim, e aí as consumidoras principalmente falaram: não, mas a Wei eu confio, porque ela só bota o que é bom na loja dela. Então, deixa, em vez de eu ficar aqui dando search em qualquer coisa e que tem 5 estrelas e me lascar depois que eu comprar, eu vou comprar lá na loja da pessoa que eu confio, porque ali vai estar bom. Então, olha como é que você, como que um trend surge, né? A partir do review que não é mais eficaz, porque tem um monte de robô ali falando que um negócio que presta, que não presta. E aí, qual é o AI aí, né? O pessoal vai para o ser humano ali. Pô, o AI é que está fazendo review fake, cara. Eu vou querer saber o que a fulana que eu conheço ali, né? Ela acredita. Então é engraçado isso, né? Como que. Eu acho muito legal esse debate da centralização e da descentralização, né? Quem é que vai ganhando aí? Como nós somos seres humanos, eu acho que eu sou tendencioso a achar que o ser humano sempre gosta de falar com outros seres humanos e confia no que o outro ser humano Por fala. isso que é o mesmo modelo conceitual desde a década de 50, 40, sei lá, do Tupperware, né? É a mesma coisa, se for parar para pensar, é a mesma coisa, só que hoje influenciado com a tecnologia. A tecnologia permite exponenciar as coisas, que nem eu falei no começo, né? Mas o comportamento humano é o mesmo. Eu acredito em ser humano, eu acredito naquela pessoa que eu conheço, que é minha amiga, ou que eu tenho alguma admiração, no caso do influenciador. Né, que eu tenho a admiração por algum motivo, enfim, não importa, mas é o mesmo conceito do Tupperware, que depois você vê a Amway, que a Avon pegou, depois Natura fez, e assim por diante, né? Só que isso agora pode ser para todos os mercados, né? Não preciso só mostrar o Tupperware, eu posso mostrar um carro, eu posso mostrar Kombi, da frase que o Thiago falou, qualquer coisa. Vou parar para pensar qualquer coisa hoje, né? Falando com um professor de triatlo outro dia, aí ele falou para mim: pô, mês passado eu vendi 85 bicicletas. Falei: vendeu como? Ele falou: não, porque o pessoal vem me perguntar qual que é a bicicleta que eu gosto, que eu uso ou que é mais apropriada para tal pessoa. Aí eu conheço um monte de revendas de bicicleta e eu vou ali negociando no WhatsApp um a um ali. Oi, fulano, tem uma Trek aí, tamanho tal, não sei o que, e eles me dão uma comissão. Esse negócio já acontece, só que ele é mambembe ainda, né? Uma coisa que não é institucionalizada, processualizada. Mas já acontece em todos os lugares. Isso Então. aí. Muito bom. Márcio, me fez lembrar o episódio 7 que a gente gravou com o Cristiano Ottoni, né? E Muito bom. fala, é uma aula de café. Se a gente tivesse feito aquilo como uma live, acho que a gente tinha oportunidade. Vamos pensar É direito que sobre ele não isso. tem o produto para o consumidor final, mas se tivesse, fazer Realmente ali. uma aula. A gente já vai resolver isso aí para vocês. Vamos Olha lá. pegar uma marca de Perfeito. café aí, botar uns produtos para vocês venderem aqui na live.
Dizem mesmo, né, que trabalhar em nichos na internet é uma das melhores, né, soluções, uma das melhores saídas. Então, buscar um nicho e atuar naquele nicho, ele tende a ter mais sucesso, ou pelo menos te garante um espaço, e esse sucesso é mais certeiro.